autorizada na área, passou pra todo mundo, quem chega? Futebol agora, a marcação é do Messi, rata, chega o domingo ganhando bonito. Futebol da formação é aqui, e trabalhando na ponta, trabalhando com o Santaqueirão, protegendo o bonito, no preto, na raça, na grama, vem chegando agora, vindo do jogo, invertendo o jogo, lá na esquerda, matando o preto, o Paulão tá com ela, procura com quem joga, lançando a bola pro seu goleiro, já vai enchendo! Zagueirão, camisa número 4, não quer saber de brincadeira, o Júlio chega e o Porquinho lança a bola pra frente. E vem chegando agora, o futebol tá bombando hoje, porque é tarde de decisão, Fernando. Passou pra todo mundo, deixa tiro, zagueirão, chega mais uma vez o Domingão, chega na marcação, chega o Palão, zagueirão, não quer saber de brincadeira, trabalhando mais uma vez. Vem chegando agora, a marcação tá dupla, agora vem chegando com ele, o jogador abrindo o jogo na ponta, chega a marcação dupla e ganha a lateral, Fernando Lima. Tira, arremesso. Agora nessa reta final, cruzamento, tira de qualquer maneira o goleiro, uma bola ainda tá devolvendo na área, tira, tenta o zagueirão, olha, espera, olha, resvala ali o zagueiro, chute bilhinho do drible. De empatar o jogo nessa tentativa de batida de cobrança de falta, play. O goleiro já preparou ali o Francisco, o juiz autorizou, quem sabe não agora partiu, bateu, olha a bola, bateu. Vai mais uma vez ele pra cobrança, vai bater direto, bateu, houve o desvio, voltou de novo, houve o chute novamente.